toda a criançada lá da Elizabeth e todo mundo para acompanhar. Amanhã tem live do Papai Noel, Camila. Olha só o que a Drogal preparou. Fala aí, Papai Noel. Oi, Piracicaba. Aqui é o Papai Noel, cantor do musical Casa de Noel. E neste ano, o que nós mais queremos é nos preparar para um próximo ano cheios de esperança. Eu e a Rede Drogal vamos dar de presente para você um lindo show do Papai Noel Cantor. Sim, um show incrível e exclusivo, a Super Live Drogal com o musical Casa de Noel. Eu espero você dia 19 de dezembro, às 8 da noite, no YouTube e no Facebook de Casa de Noel e de Rede Drogal. Feliz Natal! Feliz Natal! Oh, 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 oh. Feliz Natal, Papai Noel! Olha, acontece agora, dia 19 do 12, às 20 horas, pelas redes da Drogal, né? Tanto no YouTube como no Facebook. Você pede para o papai e para a mamãe e assistam, gente, toda a família, que vai ser maravilhoso. É, o musical do Papai Noel é lindo, é para assistir com a família, tá bom? Então é dia 19 do 12, às 20 horas, pela Rede Drogal, tanto no YouTube como no Facebook.